Tudo bem com vocês? Espero que sim. Comigo tudo ótimo, graças a Deus. Hoje vou estar trazendo aqui para o canal uma receita de panqueca. Vou fazer com a minha mãe, gente. Fica a maior delícia e espero que gostem. Então, gente, essa panqueca é receita da minha mãe. Ela tá aqui, ela vai fazer pra gente, vai me ajudar, só que ela não quer aparecer no vídeo, viu? Então, mãe, vamos falando pra eles, que a gente vai pôr primeiro? Coloca o ovo. Ó, gente, 3 ovos inteiros. Coloca o óleo. Aqui eu medi 3 colheres de sopa de óleo. 1 de sal. E 1 rasa, ó, de sal. Bate bem agora. Agora vou pausar o vídeo e bater bem por uns 2 minutinhos para tirar o cheiro do ovo. Já eu volto. Gente, o que eu usei para medir os ingredientes foi uma xícara de 200 ml. Ou, se vocês não tiver, pode ser esses copos de requeijão. Só que vocês têm que medir sempre no mesmo copo ou na mesma xícara. O leite, a farinha e o amido de milho, tá? Aqui eu medi 3 xícaras de leite. Vou dar uma batidinha. Bate agora? Ó, gente, minha mãe disse que é pra dar uma batidinha só com leite. Já eu volto novamente. Ó, aqui eu tenho 1 xícara de amido de milho, que é a maisena. E 1 de farinha de trigo sem fermento, viu, gente? Não vai fermento na receita. Agora bate novamente. Agora vou tampar. Bater novamente, mais ou menos 1 minutinho e já volto com vocês. Ó, gente, já bati. Agora vou transferir para uma vasilha, ó. E vamos deixar essa massa descansar. Quantos minutos, mãe? 20. 20 minutinhos. É muito importante deixar ela descansar, tá? Passando esses minutos, a gente volta com vocês. Minha mãe colocou um pouquinho de óleo. A frigideira tem que ser antiaderente. Aí ela pegou um guardanapinho desses de boca e passou para espalhar o óleo. Ó. Agora ela coloca 1 concha de massa. Olha só. Fogo médio, né, mãe? Sim. Mãe, para de tirar sarro de mim. Gente, olha que linda. Ela já fritou algumas aqui. Olha que delícia. E como fica fininha, ó. Olha. Eu gosto mais da massa do que do recheio, viu? Tô fazendo um pouquinho de molho aqui, ó. Pra pôr por cima. Ó, aí espera assar de um lado, né, mãe? Nas frigideiras sem ser antiaderente não dá certo, né, mãe? Não gruda. Então, gente, tem que ser assadeira dessas que não gruda, viu? Só sei que fica bom demais essa massinha. Vocês podem fazer recheio com carne moída, com frango desfiado, com presunto e mussarela. Só, mãe? Sardinha. Sardinha, o que vocês quiserem. Como eu fiz... Tem um vídeo aí que eu fiz uma carne moída. Um vídeo recente aí do canal. Se vocês quiserem pegar aquela receita da carne pra fazer, dá certo. Olha, gente, que lindo, douradinho. Já eu volto. Ó, gente, já fritou do outro lado. Vai, mãe, põe lá no prato. Aí vocês vão colocando, ó, um em cima da outra. E vai fritando. Se precisar, coloca mais óleo na frigideira. Pouquinho. Não precisa toda hora. Não, não precisa colocar toda hora, não. Já eu volto para o vídeo não ficar muito longo. Ó, gente, aí passa uma espátula.
Ó, frita do outro lado. Então, vamos fritar todas as massinhas e já a gente volta com vocês. Até já! Gente, minha mãe já fritou todas as panquecas. Olha que delícia! Deu 15 panquecas, mas vai depender do tamanho da frigideira de vocês. Agora ela vai montar elas com a carne moída para vocês verem como é. Olha, coloca lá. Faz mais uma, mãe, pra eles verem. Fica uma massa bem fininha. A gente gosta dela douradinha, né, mãe? Mas quem quiser deixar mais branquinha, pode deixar. Agora, deixa eu mostrar pra eles, mãe, depois a gente tá vendo. Nossa, fiz bagunça. Ó, gente. Deixa eu colocar mais no meio do prato. Ó, gente, aqui eu fiz um molho. Ó. Um molho com extrato, com molho de tomate pronto mesmo. Aí, aqui eu vou estar colocando nessa bandejinha mesmo. Ó, aí vocês colocam um molho por cima. Tá bom. Se tiver queijo ralado, pode colocar queijo ralado, ou então, para ficar ainda mais gostoso, vocês colocam numa assadeira ou num pirex daqueles de vidro que pode ir ao forno, rala a mussarela e põe a gratinar. Gente, fica maravilhoso! Vou mostrar para vocês como que fica dentro, só um minutinho. Gente, já tirei uma foto, agora vou mostrar para vocês como que fica. Gente, olha isso, que delícia. Imagina um queijinho aqui em cima e pôr no forno um pouquinho. Olha. Espero que tenham gostado da receita. Façam na casa de vocês. E até o próximo vídeo. Tchau!